Então vamos lá, pessoal. O F2, pessoal, o F2 é bem tranquilo aqui, ó. Depois você abriu ele, tem algumas questões de opções. Você pode colocar, por exemplo, texto maior ou menor. Aqui você, em opções, você pode escolher as unidades que você quer trabalhar. Então, por exemplo, cliquei aqui, ó. Posso escolher em metro e a força pode escolher em quilonewton, newton, tonelada, tá? E a mesma coisa para o momento e tudo mais, tá? Aqui vamos trabalhar em quilonewton mesmo. Aqui nós temos o menu para abrir um novo modelo, né? Para abrir um modelo existente, para salvar e imprimir, tá? Isso aqui para copiar a tela. Dá um print screen, digamos. Aí aqui, esses menuzinhos... é para você colocar o tipo de material, que é a sua estrutura. O tipo de seção transversal, que é a estrutura, se é quadrado, circular, tipo I, etc. O tipo de apoio que você tem. Eventualmente, colocar se aquele nó é rotulado, tá? Isso aqui a gente não vai trabalhar, então não vou nem comentar. Isso aqui são cargas axiais, ou seja, carga concentrada, você vai colocar na estrutura. Carga de momento, por exemplo, na prova tinha uma carga de momento aplicada lá naquele cantinho lá, né? Então era aqui que você vai colocar, tá? Nessa aqui. Aí você pode colocar carga uniformemente distribuída e carga variando a distribuição dela. Por exemplo, que ele começa aqui com 2 kN e chega lá na ponta com 3, por exemplo, tá? Carga que varia. Onde que eu vejo isso? Por exemplo, eu tenho uma viga aqui de uma cumieira. De uma casa. Então o peso da parede, ela varia de zero nas pontas e chega num ponto máximo lá na região central onde eu tenho o pico da cumieira, certo? Do oitão lá da tesoura, tá? E aqui esse menuzinho aqui lateral é para você selecionar, fazer a barra, criar um ponto, colocar a cota. Esse aqui é o teclado, se você quiser entrar por coordenada, tá? Isso aqui para copiar uma viga de um lugar para o outro, um pilar de um lugar para o outro, etc. Aqui é só para você enquadrar, dar zoom, tirar o zoom, tá? Isso aqui não sei nem para que serve não. E aqui na lateral direita, o que é que você vai ver? Você vai ver uma escala, tá? Que é esse botãozinho, para você dar uma escala no nosso diagrama, visualizar melhor os resultados. Nesse botão, você vai ver as cargas axiais, tá? A função N. Nesse outro, você vai ver a função cortante, a função V de X. E nesse outro, a função, o diagrama de momento, né? M de X. E aqui nessa lateral, vai aparecer esse quadro aqui, que é para você configurar as coisas. Por exemplo, se eu cliquei aqui, ó, no material, ele vai pedir, ó. Quais são as propriedades do material? Não tem nenhuma cadastrada. Vou cadastrar, por exemplo, concreto. Material concreto, FCK 20 MPa. Dou o nome que eu quero. Coloco aqui, ó, concreto. Dou OK. Ele já te pede aqui o modo de elasticidade, pessoal, coeficiente de Poisson e... coeficiente de dilatação. Para o nosso caso aqui, na nossa disciplina, não vai fazer diferença para a gente, tá? Quando vocês forem ver concreto armado, aí vocês já começam a classificar isso aqui. Então, criei o concreto. Posso criar o aço. Aço. Eu já coloco aqui, ó. E dou OK. Ele já vai te dar alguns parâmetros aqui inicial. O modo de elasticidade, ele sugeriu 205 GPa. Ele varia de 200 a 210 GPa, tá? E assim eu vou criando o material que eu quiser, madeira, etc. Aqui, nesse outro botão, eu vou criar a propriedade, a seção transversal. Cliquei, apareceu aqui, ó, propriedade da seção, não tem nenhuma cadastrada. Vou criar um. Então vou colocar retângulo 20, 15 por 40, uma viga. Então, vou colocar aqui, ó, retângulo, dou OK e vou colocar as dimensões. A base, que é esse B, é 15, lembrando que ele pede em milímetro aqui, ó, e a altura, que é o D, 40.
400 milímetros. Pronto, criei. Ah, vou criar mais uma coisa aqui. Vou criar um retângulo agora de 15 por 30. Uma outra viga. Ok, retângulo aqui. Dou ok e coloco 15, que é 150 milímetros, e 300 milímetros. Então eu vou criando aí as seções que eu quero. Ah, não, eu quero uma seção tipo I. Então posso colocar aqui, ó. Tipo I, Gerdau. Eu já tenho algumas cadastradas, tá? Eu já deixo cadastrado algumas vigas. Ah, deixa eu botar aqui. Viga aí. Eu posso escolher, ele já te dá algumas que já são de catálogo da Gerdau, tá? Ó, tô passando aqui, ele vai mudando, tá? Enfim. E agora tem as condições de apoio que você vai aplicar. Tem os carregamentos que você vai criar também. Vamos fazer uma viga biapoiada. Vou criar uma barra aqui, ó. Observe que o plano aqui, ó, está livre. Mas eu posso ativar um grid. Clica aqui, ó, ativa um grid. E aqui cada linha, cada pontinho aqui, ó, está de 1 em 1 metro. Cada 1 metro tem um ponto. Posso alterar isso. Ah, não, quero de 5. De 50 centímetros, 50 centímetros. Aí ele fica mais próximo. Vai depender do que você quer. Posso ativar esse snap aqui, que é aquele mesmo princípio lá do AutoCAD, que ele puxa o seu mouse lá para o ponto. Então observe aqui, ó. Tô passando, ó. Meu mouse está correndo normal. Agora se eu ativar ele, ó, meu mouse fica sendo puxado para os pontos. Tá? Isso é legal para você desenhar certinho os valores, tá? Então vamos desenhar aqui, ó, uma viga. Ela tem, ó, 2 metros, 4 metros. Pronto, desenhei a viga. Agora eu vou colocar o material, já cadastrei lá, vou dizer que é um aço. Manda aplicar em todos. Pronto. Seção transversal, eu escolho, ah, quero um retângulo. Manda aplicar em todos. Pronto, já está aplicado. Condição de apoio. Do lado esquerdo, eu quero que essa viga esteja com um apoio de segundo grau. Do lado direito, eu quero que ela esteja com apoio do primeiro grau, restrito apenas em Y, só para cima. Tá? Ah não, quero um engaste. Aí você vai restringir, ó, as três modalidades aí de rotação e deslocamento. Então, ele botou em engaste, tá? Então, tá feito os apoios. Agora eu vou colocar o carregamento. Quanto que é esse carregamento? Ah, é 10 kN, por exemplo. Então, eu vou criar um carregamento, vou dar um nome. 10 kN, boto carga, o jeito que eu quiser. Carga 10 kN. O jeito que fica mais fácil para me identificar. E indico aqui, ó, em X, essa carga vale quanto? Eu quero que ela fique de cima para baixo, então em X não tem nada. Em Y, ela vale menos 10, para ela ficar para baixo. No momento não tenho nada, clica aqui e manda aplicar no nó. Então pronto, está aplicada a carga. Agora eu posso salvar, escolho um local lá, um pouco. Viga biapoiada, carga concentrada. Pronto. Agora eu posso pedir aqui, ó, o diagrama. Ó. Esforço axial, zero. Valor zero. Esforço cortante, ele começa ali de 5, corta lá no meio da viga e morre em menos 5. Mesma coisa que a gente acabou de ver. Momento fletor. Começa de zero lá. Chega num valor máximo de 10. E encerra em zero. Certo? Então, sempre esse mesmo princípio. Ah, não. Agora não é mais uma carga concentrada. Agora eu tenho, na verdade, uma carga distribuída. Então, eu vou tirar essa carga aqui. Tirei. E vou colocar uma carga distribuída. Carga distribuída. Vou colocar aqui. Distribuída
de 5 kN por metro, por exemplo. E eu coloco aqui, ó. Quanto que ela vale em x? Em x não vale nada, eu quero ela de cima para baixo. Eu vou colocar aqui, ó. Quilonewton por metro, menos 5. Pra ela ficar de cima para baixo. E vou marcar as barras. Aperto shift. E eu posso selecionar. E mando aplicar nas barras selecionadas. Então, aplicou. Aí, novamente, eu vou ter que salvar. Vou salvar com outro nome, tá? Só pra gente mudar esse termo aqui, ó. Carga distribuída. E agora eu posso pedir se fosse axial, vai ser zero, não tenho nada no, ao longo do eixo. E se fosse cortante, aquilo que a gente comentou, começa em 10 lá, é nulo no centro e já é uma função do primeiro grau. Anteriormente era uma função constante, né? Carga distribuída, ela vinha aqui e descia, tá? E o momento, mesmo princípio, começa em zero, vai até um valor máximo aqui e morre em zero. Você lembra que eu comentei para vocês que o momento máximo de uma viga uniforme, com carregamento uniforme distribuído, uma viga bem apoiada, é QL sobre 8, QL ao quadrado sobre 8? Ó, o Q vale 5. O L, a nossa viga tem 4 metros. Então, QL ao quadrado sobre 8 dá 10. Certo? Então, esse QL sobre 8 aí, vocês vão sempre utilizar. Isso, momento máximo, tá? Ah, agora eu tenho uma viga com a carga distribuída, só que os apoios, vou alterar aqui, ó, apoio, são engaste. Coloquei engaste. Como é que vai ser o cortante, o normal? Zero, nesse caso. O cortante, aquele mesmo princípio. E o momento, já tem aqui a configuração que nós comentamos. Negativo lá nos apoios e positivo lá no centro do vão, tá? Então, oi? Isso, justamente, em cima, né? Você está falando em cima. Então, observa. Aqui, esse aqui é a escala. Se tiver um diagrama muito pequeno, você pode aumentar a escala só para você ver melhor, tá? É, tranquilo, pessoal? Você parte aí? Uma viga em balanço. Vamos fazer uma viga em balanço aqui rapidinho. Vamos só tirar esse apoio aqui, ó. Vou deixar ele todo livre. Vou mandar aplicar. Então, está engastado de um lado e está livre do outro. Vou salvar aqui agora, viga, balanço, salvei, o cortante, o diagrama de momento, parábola segundo grau, tá? Vou salvar aqui, pessoal. Tranquilo essa parte do F2 aí.